That time of year has come around again. Good on some, but hard on others. Be kind and take care of each other. Not everyone has got a friend tonight. It's the time of jingling bells and twinkling lights. Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal para mais um vídeo. Hoje é quinta-feira, dia 8 de dezembro, então hoje é o aniversário do Joãozinho. Joãozinho, meu Deus, que, como eu digo, pisquei assim os olhos e ele está com 14 anos, não é? Mas graças a Deus, com saúde, é o que importa e pronto, é uma alegria, não é? A gente também ver os nossos filhos a crescer, é muito bom e que Deus nos dê muita saúde, é só o que eu peço, saúde para mim, para a minha família e para todos vocês que me acompanham e para todos, não é? Que é mesmo assim. Então, como sabem, à quinta-feira normalmente eu não vou trabalhar, quer dizer, para o trabalho, não é? Mas hoje vou, hoje é uma daquelas quintas-feiras que eu vou e eu estou a aproveitar já para dar aqui início a este vídeo, não é? Porque depois eu, quando regressar do trabalho, vou dar então continuidade, vou ver se faço assim umas coisinhas. Hoje é só para nós, depois no sábado o João também vai ter uma festinha, mas hoje também não poderíamos deixar, não é, passar o dia em branco, isto é, nunca é em branco, mas vou fazer um bolinho. O bolinho, ainda vou ver qual bolinho vou fazer, um bolinho simples, só mesmo para lhe cantar os parabéns. Hoje, nós, não é? Em família, e depois então no sábado terá uma festinha com os amigos e pronto. Bom, agora vou então para o trabalho. O meu muito obrigada a todos por estarem aqui. Espero que gostem de nos acompanhar aqui mais este vídeo, não é? Que ainda está a começar, como disse, mas que eu vou então partilhar aqui depois, quando chegar de trabalho, não é? Vou partilhar aqui este bocadinho com vocês. E é isso, vamos lá então para o trabalho e já já eu volto aqui outra vez. While the ghost of Christmas present is in every tender heart, the ghost of Christmas past keeps too many still apart. Since the ghost of Christmas coming. Oops. Calendar. Yeah. Hoje é o dia 8? É o dia 8. Foi o 9, foi o 10. Depois é o 9 e depois é o 10, pois é. Qual é? Não sei. Essa é Pocahontas. Pocahontas. É, essa princesa não é do teu tempo, pois não, filha? Amanhã. Chocolate. Chocolate number. Quantos é que já tens, filha? 8. Já tens 8? Pocahontas. Pocahontas. Já tens 8 livros, pois é. A Inês agora tem 2 de chocolate. Quem te deu aquele? Quem te deu aquele, o cor-de-rosa? Quem te deu? Isto foi padrinho. Foi teu padrinho? E a madrinha também. Foi isto.
E é desta? Qual é? É este? Listo. É este? Things and what really matters. Just look up in the December night. Bom, já estou em casa, não é como puderam ver. Agora vou abrir aqui o meu calendário, ver qual é o cafezinho de hoje. Fazer o café, não é? Que ainda não tomei o cafezinho da tarde. Para depois então continuar aqui, não é? Vou fazer o bolinho do para agora, para a noite. Eu vou fazer o bolinho de chocolate. Já tenho aqui a receitinha no canal, mas eu vou voltar a fazer. Talvez vá fazê-lo de maneira diferente. Vou ver ainda. É, filha? Um balão? Sim. Queres brincar com? Podes brincar, podes. E então hoje talvez o vá fazer de maneira diferente. Vamos ver. Eu agora vou então fazer o café. Comer ali duas bolachinhas de gengibre, para depois então fazer o bolinho. Estou aqui a separar os ingredientes para fazer o bolinho, então. Esta receitinha, eu acho que já disse, mas já tenho aqui no canal. Mas pronto, vou voltar. É bem simples de fazer, eu vou voltar a partilhar aqui. Este é aquele bolinho que eu partilhei no dia de São Valentim. Então, eu tenho aqui leite. Esta receita pede buttermilk. Pode ser o buttermilk ou leite, mas vou adicionar aqui limão, uma colher de sopa de limão a um copo e meio de leite, e este é então o buttermilk, não é? Para fazer o buttermilk basta adicionar o limão ou vinagre, pode ser também vinagre. Quando eu partilhei este bolinho aqui, foi mais que uma de vocês, já não me recordo bem, não é? Já vai há algum tempo que partilhou aqui a dica, não é? De adicionar o limão ou o vinagre ao leite, que faz então o buttermilk. Tem algumas receitinhas aqui que eu faço que pede o buttermilk, e é assim, bem simples. Está aqui, agora temos é que deixar esperar 10 minutinhos. É o tempo enquanto eu separo aqui os restantes ingredientes, não é? Para fazer o bolo. Este bolo aqui, como eu disse, já tem a receitinha aqui no canal, mas eu vou deixar também as quantidades na descrição do vídeo, direitinhas. E é tão simples de fazer, e acreditem que este bolo, eu acho que toda a gente gosta. E nem precisa de batedeira, podem utilizar a batedeira. Eu, no caso, nem vou utilizar a batedeira. Eu aqui já tenho a farinha, vou juntar aqui também o cacau em pó. Aqui tenho 3 copos de farinha com 1 copo e meio de cacau. Este bolo é mesmo muito simples e fica muito bom, não é? Aquele bolo que a gente às vezes não sabe assim muito bem que bolo fazer, este é perfeito. Então, agora que já tenho aqui a farinha com o cacau, vou já juntar o bicarbonato de sódio e o sal. E vou também juntar o açúcar.
que são também 3 copos de açúcar. A Inês hoje não me veio ajudar, que tem aí a amiguinha dela. Tem aí a amiguinha. Estão a brincar, a amiguinha dela veio outra vez para aqui hoje. Então estão a brincar lá em baixo. Pronto, agora que já tem aqui o, os secos, não é? Vou pôr aqui de lado. Agora, dei aqui assim uma mexidelazinha aos ovos, não é? Porque como não estou a usar a batedeira, fica mais fácil. Se estiverem a utilizar a batedeira, podem misturar logo os ovos com a farinha e com a misturinha seca, não é que não tem problema, mas assim fica mais fácil. E vou aproveitar, vou também juntar aqui então o buttermilk, não é? Que é o leite com, que levou o limão, que fica então o buttermilk. Vou juntar aqui. Vou juntar também o óleo. A água. Aqui leva também água morna. E o extrato de baunilha. Uma colherzinha de sopa ou duas. Este bolo rende bastante. Este bolo fica um bolo grande. Quem quiser fazer aí um bolinho de aniversário, rende bastante. E agora juntamos aqui então os líquidos, não é? Aos secos. Já tive de tirar aqui o casaco, já estava com calor. Olhem que bonita que está a misturinha, estão a ver? Eu depois também vou fazer uma cobertura, mas pronto, agora vamos fazer o bolinho e depois faz a cobertura. Aqui só falta então agora o fermento. Agora, tenho aqui estas duas formas untadas com manteiga e cacau em pó. Vocês viram que eu coei o cacau porque o cacau tem muita tendência a implutar, não é? Fica aquelas bolinhas. E então a gente polvilha peneira que fica melhor. Podem também fazer com farinha. Bom, fica ao gosto. Assim com o cacau fica depois um bolo mais escurinho, sabem? Pronto, eu vou utilizar duas formas. Como disse, este bolo rende bastante. Podem utilizar uma maior. Eu vou medir aqui estas formas daqui a um bocado e digo-vos qual é a medida das formas. Agora não estou bem certa, não sei se é 20 ou se é 18. Vou então agora despejar aqui, vou dividir a massa, não é? E agora vou então levar ao forno por mais ou menos 30, 35 minutos, uma vez que está dividido, não é? Em duas formas. A 180 graus, aqui no meu forno eu tenho a 350 Fahrenheit, mas 180 graus Celsius está bom para este bolinho assim. E eu estou aqui a fazer este bolo e a pensar qual vai ser o bolinho que vou fazer para sábado. Ainda não sei muito bem. Vamos ver. Eu queria fazer aí um com uma cobertura, com um recheio de noz, que é muito bom. Mas ainda vou ver qual é que vai ser. Olhem que bonito que fica o bolinho assim, escurinho. Estão a ver? Eu vou pô-lo aqui na rede a arrefecer um bocadinho, porque ainda está quente. Quero que ele arrefeça para depois poder... poder rechear, não é? Tem que deixar arrefecer. Também ainda não é para comer já, por isso está bom. Bom, e agora vou fazer aqui o recheio e a cobertura para o bolo. Eu neste bolo, assim,
Vou fazer uma coisa muito simples mesmo. Vai ser só mesmo uma ganache, não é, de chocolate. Tenho aqui chocolate meio amargo e tenho aqui natas. Eu vou levar o chocolate a derreter um bocadinho no micro-ondas, porque eu vou pôr poucas natas. Quero que a ganache fique assim bem mais grossinha, uma vez que não é no tabuleiro. Se fosse no tabuleiro, pode ser mais líquida, não é? Mas aqui assim não. Então, eu vou levar o chocolate a aquecer um bocado no micro-ondas até começar a derreter. E o creme de leite também vou levar a aquecer um bocadinho ali no fogão. Este bolo ficou assim bem escurinho, porque foi do cacau. Vocês viram que eu forrei a forma com cacau e é por isso que ele fica assim escurinho mesmo. Aqui eu vou aquecer um bocadinho as natas, porque bem que é muito pouquinho para o chocolate que está ali, não é? Porque senão, se fosse mais... se eu fizesse no tabuleiro, já ponho mais natas e aí já é suficiente para derreter o chocolate. Mas como é assim pouquinho, não é? Precisa mesmo da gente aquecer, derreter um bocadinho de chocolate no micro-ondas. E aqui aquecemos só mesmo um bocadinho. Sem deixar ferver, nunca se deixa ferver as natas. Já derreti aqui o chocolate, não está completamente derretido, mas já está bom assim. Vou passá-lo aqui para esta tigelinha, porque ali, aqui nesta vai-se fazer pequena, para poder mexer bem. Agora, deitamos então aqui as natas aquecidas e depois deixamos arrefecer um bocadinho para pôr ali no bolo. Olhem que bonita que fica. A gente só tem que ir mexendo. Quem quiser também pode bater no liquidificador, mas assim à mão também dá. Estão a ver? Olhem que bonita. Fica brilhante. Esta cobertura assim fica muito boa. Como recheio, pronto, não é assim o mais indicado, não é para recheio, mas aqui no caso vai ser o recheio do bolo. Vai ficar muito bom também. Fica assim um bolinho mais simples. Olhem que bonita que ela está. Estão a ver que brilho que ela tem? Assim. Pronto, vou agora ali barrar no meio do bolo. Aqueles sprinkles de chocolate, só assim, simples. Não espanha mais nada aqui, certeza? Hã? Só queres assim chocolate, mais nada? É. Não queres que ponha uns sprinkles, nada de chocolate? E se for umas raspas de chocolate por cima? Não? Assim? Está feito? Certeza? É. Bom, o João não quer mais nada aqui no bolo. Não sei se vocês conseguiram ouvir, não é? Mas ele quer assim o bolo simples, não quer que ponha nada. Eu podia pôr aqui umas pepitazinhas, não é? Aquelas confetes, não é? De chocolate ou assim. Não quero. Ou até coco, tenho ali coco torrado. Mas é assim que... Quando aniversariante, não é como se diz quer, é assim que vai. A gente está em clima de Natal, não é? Estamos agora nesta época de Natal, mas hoje tirei daqui o caminho de mesa, o xadrezinho, pus um xadrez, mas azul, pronto, porque é o aniversário de João, não é? Agora estava ali, lembrei-me assim, deixa-me pôr ali
uma mesinha simples, mas diferente, não é? O jantar, ainda não sei muito bem o que é que eles vão buscar, sei que é um hambúrguer, não sei que tipo de hambúrguer é, qualquer das formas, não importa, está aqui a mesinha posta. Pus um pratinho pequenino, pus este pratinho, dá para a saladinha ou para as batatas, porque eu vou fritar as batatas aqui em casa. E assim já fica diferente, não é? Porque estamos na época de Natal, mas hoje é o aniversário do João e não tem que estar propriamente, não é, uma mesa de Natal. Tenho aqui a batata, vou fritar quando quando eles me telefonarem a dizer que estão a vir, não é? Para as batatas depois estarem quentinhas. Estava aqui a olhar para a câmera, estou vermelhinha. É de estar aqui, tive volta do forno e tudo mais, pronto. Então, pus aquela mesinha. Eu tenho umas capas de supelar muito bonitas para pôr ali com aquela louça também, que é são branquinhas com uma florzinha azul. E faz uma combinação muito bonita com xadrez. Mas também, como é uns hambúrgueres, não é? Vamos lá ver os hambúrgueres que são, que eles dizem que são muito bons. Vamos ver. Nunca comi o hambúrguer da casa que eles foram buscar, eu depois digo qual é o nome. Mas assim já fica uma mesinha mais arranjadinha para nós, não é? E diferente, eles vão reparar. Ele vai reparar quando chegar que tem uma mesinha diferente hoje. Agora estou a usar assim aqueles caminhos de mesa xadrez, porque eu tenho dois e vou trocando. São iguais, parece sempre o mesmo, mas não é, vou trocando. Eu até ia pôr esse, que eu tenho os guardanapinhos também, mas depois pensei, não, estamos na época de Natal, mas hoje é o aniversário de João, vou pôr uma coisinha diferente. E pronto, lá está, uma coisinha assim já dá para fazer, não é, a diferença. E é mesmo assim. Agora vou só tão esperar que eles me deem sinal para fritar as batatas. Vou fazer uma saladinha. E vai ser o nosso jantar de hoje. Foi o que o João escolheu. Foi a vontade dele. E é assim. E ele já fica contente. Estão a ver aqui a capinha do suplá que eu falo. Isto aqui eu tenho que meter uma coisa... Tipo um coisa destes, mas eu tenho ali uns de madeirinha, ou MDF, e meto por dentro e a gente põe, substitui por este. Fica tão bonito, coisinhas simples que a gente pode fazer. Tenho aqui o vídeo no canal como fazer estas capas de suplás. Tenho algumas, um dia destes depois eu mostro-vos as que eu tenho. Já tenho feito outras, mas não foram para mim, mas ainda tenho algumas destas e depois eu vou partilhar aqui. Aliás, eu até tenho que começar a utilizar mais outra vez. Houve uma altura que eu utilizava bastante. Depois, não sei porquê, a gente... Às vezes no dia-a-dia, gosto sempre de pôr um caminho de mesa e tudo mais, mas pronto. Tem-se as coisas que têm que ser usadas, não é? Usar hoje, que o dia de amanhã a Deus pertence, que é mesmo assim. Aqui um molhinho para a salada, eu tenho aqui esta misturinha de várias folhas, tenho tomate, também um bocadinho de cenoura raspada e agora vou esmagar aqui dois dentinhos de alho. O Paulo gosta muito deste molho assim na salada, é um molho bem simples, mas fica com um gostinho bom. Sei se vocês costumam fazer, eu faço às vezes, mas o Paulo gosta. E agora aqui vou pôr um bocadinho de azeite, é normal, azeite, um bocadinho de vinagre, posso pôr também aqui o vinagre balsâmico, mas vou pôr este. Agora que eu tenho o balsâmico, vou pôr o balsâmico. Pôr aqui, mas pode ser o normal. Pôr aqui um bocado de vinagre e... o sal, não é? Por aqui um bocadinho de sal. Acho que assim que está bom. Vou pôr aqui também um bocadinho desta misturinha, olhem, que é de vegetais. Dá para grelhados e tudo mais, mas eu gosto. Também fica bom.
aqui, assim, dá um cheirinho bom. E vou depois também pôr aqui só umas azeitoninhas. Cheirinho tão bom. Saladinha pronta, estão a ver? O molhinho fica muito bom com estes pedacinhos de alho. E nem se sentem, mas dá um gostinho muito bom à salada. Aqui estão os hambúrgueres, que foi escolhido, não é? O ex aqui pelo João. O restaurante ou a casa, não é, que as faz é o Gladiator, não é, Gonçalo? Bom, em português é gladiador, é mesmo assim. Olhem só para este hambúrguer por dentro, ele é enorme, olhem, mas tem um cheirinho bom, tem cebola, tem bacon, é a primeira vez que vou comer, e este pãozinho é aquele assim mais doce, também é muito bom. Bom, já comemos o bolinho, este bolo é assim, eu estou aqui a partilhar com vocês porque realmente foi o bolinho que eu fiz hoje. Esta receita já está aqui no vídeo do dia de São Valentim, fiz de maneira diferente, fiz na travessa, nos tabuleirinhos e com o chocolate mais líquido um bocadinho, não é, a cobertura, também com natas e chocolate, mas mais um bocadinho de natas, não é? Porque assim no tabuleiro depois ele incorpora-se no bolo. Hoje quis fazer assim, sem ser no tabuleiro, nos tabuleirinhos ou no tabuleiro, que já tenho feito muito este bolo no tabuleiro, mas fiz assim em forma mais de bolo de aniversário, só que fiz ao jeito do João, não é? Do jeito que ele gosta, deixei-o escolher. O bolo está muito bom. Mas, para mim, precisava de levar assim, pelo menos, bom, já que no meio, não é, também no recheio levou o mesmo chocolate, mas pelo menos em cima, assim, um bocadinho de noz ou um bocadinho de coco, para cortar assim um bocadinho de chocolate. Bom, eles gostam assim, não é? O João gosta muito do bolo assim, com o sabor mesmo a chocolate, e está ao gosto dele. Ainda lhe perguntei se queria que pusesse alguma coisa, não quis nada. Como vocês, eu penso que deu para ouvir, só depois quando for editar é que dá. Ele não quis nada, quis assim, por isso fiz a vontade, afinal o aniversário é dele. Mas pronto, é o que eu digo, este é o bolinho de aniversário de hoje que eu tenho para partilhar com vocês, muito simples, mas tem uma coisa. Esta massa de bolo fica muito boa, muito bom mesmo, é um bolo que fica úmido. E com outro tipo de recheio, assim, se a gente quiser fazer um bolinho mais, pronto, mais elaborado, com outro recheio e depois na cobertura pôr assim uma noz, ou dependendo depois também do recheio que a gente puser, não é? A cobertura assim em chocolate tá perfeita, mas no recheio, um recheiozinho diferente também faz a diferença. Mas, como digo,
é muito simples, mas também lá está a tal coisa, às vezes a gente não quer fazer ou porque dá muito trabalho fazer um bolo assim para um dia como hoje, nós, não era para nós aqui criar assim uma coisinha simples e já está bom, não é? É um bolinho que se faz num instante, rápido, viram a cobertura, também muito rápido de fazer. Fica aqui também um pequeno, assim, pronto, uma pequena ideia, não é? Às vezes, para se fazer um bolinho assim mais rápido, quando não há tempo e que podemos na mesma fazê-lo nós. Até também recheá-lo com um bocadinho de chantilly e fruta, fica muito bom. Como eu digo, a massa é o importante, não é? A massa é muito boa e depois a gente recheia, não é? Conforme o que lhe quer fazer, o tempo que quer, que tem. E aqui no caso nem foi bem o tempo, não foi o tempo mesmo, foi mesmo a escolha do João. Eu perguntei-lhe, pronto, se eu não pergunto, punha o que tinha a pôr, não é? E pronto, mas eu perguntei-lhe como é que ele queria e ele disse-me que era assim, porque eu sei que também é assim que ele gosta. Bom, e é este então o vídeo de hoje, não é? Eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar aqui neste bocadinho. Foi um bocadinho só. Os hambúrgueres eram tão bons, ai que hambúrguer, eu nunca comi um hambúrguer tão bom, como é o nome, gladiator, ou assim em inglês, não é, mas é mesmo como se escreve em português, gladiator, eles foram lá quando eu estive em Portugal, ou foram buscar, ou foram lá, quando eu fui a Portugal com a Inês, E eu nunca tinha comido assim este hambúrguer e gostei, foi diferente. Fritei as batatinhas em casa, comemos aqui sossegadinhos e eles trouxeram então o hambúrguer e pronto. E assim passámos este dia, não é? Porque aqui não é feriado, aqui foi dia de escola, foi dia de trabalho. E é isso. Bom, despeço-me então. O meu muito obrigada a todos. E muito obrigada também a todos vocês que acompanham também no Instagram e lá já viram, não é, que era o aniversário do João, deixaram as vossas mensagens. Muito obrigada pelo carinho e muito obrigada a todos vocês que estão aqui a assistir este vídeo, que estão sempre aqui comigo. E é isso, um beijinho grande, um lindo fim de semana para todos e vimos-nos então no próximo vídeo. Tchau!